acho que cheira. O que você quer? Não. Espera um pouco, eu já abro. Eu devia ver se tem combustível. Tô precisando. Gostou dessa, senhor Edete?
Será que a Nero abandonou aí? Deve ter um ninho por perto. Oh, que fedor. Tem menos frenético. Os acampamentos devem querer isso. Um fusível. Isso. Queimou o fusível. Isso, agora vai rolar. Isso deve resolver. Achei o gerador.
combustível. Agora sim. Beleza. É bom. Luz verde é sempre bom. Beleza. Lá vamos nós. O injetor da Nero. Foi o que o médico receitou. Oh,